medial mesmo. A largura da parede, né? O portão não é medonho aqui. É. Fuzil, viu? Não passa não, viu? Tá filmando, né? Tô. Casona toda feita de pedra, viu? Era toda feita de pedra, viu? Olha aqui a largura da parede aí. Olha. Um palmo, dois, três palmos, viu? Largura. E vai durar muitos anos. Aqui, ó. Fogãozinho a lenha.